É muito minha barriga. Peraí. Tá filmando! Peraí. Aí, gente, diga um X. Não, vai, Pega todo mundo, hein? Pega eu! Pega eu! Pega meu óculos! Pega meu pau! Aê, tira mais uma pra ter Mais certeza. Mais Dá uma. meu óculos aí agora. Peraí. Sai daí, peraí que eu vou pendurar aqui nos meus pelos. Aê! Aí, agora tem essa máquina e vamos continuar trabalhando, rapaziada. Deixa eu tirar a minha lá. Vamos filmar, quem vai ser o que filma? Eu? Então filma aí. Tá filmando. Tem essa máquina e filma nós trabalhando. Tá filmando aí. Tá filmando. Aí, ó. Vamos agora ao trabalho. Carminho, você Trabalho. filmar isso aqui Não, senão vai acabar aqui. Ei, vamos lá, ó. Por quê? Porque ele já é um monte. É, pra acabar, não, visão. Mas tá na cara. Tá na cara, mete a boca. Chupa. Ô, filho, Na minha boca você vira fruta, chupa que é uva. tá filmando, Fernando? Tá filmando aí? Tá filmando ali, ó. Quer dizer que vou filmar fazendo uma obra, sabe como se faz uma Aqui, ó. fogueira. Ó, filma aqui. Filma Ó. o Carminho. Primeiro passo da fogueira. Você pega uma tora e deixa ela de lado, porque você tem que fazer primeiro com as coisas mais finas. Sai daqui, ó! Babaca, não ajude então, monstruoso. Segundo passo. Depois você pega aqueles galinhos mais secos, que esse neguinho tá jogando no mato. Ali, ó. Esse criolinho. Terceiro passo, tem uns pau médio. É uns pau desse. E o cineasta está quase caindo, mas tudo bem. Quarto passo, você pega uma torinha desse tamanho. Tudo bem. E o último passo, você começa pegando esse tronquinho aqui, vai pesadinho. Aí você vai ter uma fogueira muito confortável. E aquele ali é o precaução. Aquele galho ali é o precaução, tá ligado? Que eu não sei, eu ia ali atrás. Esse é o precaução. Essa fogueira vai... Essa fogueira vai deixar a gente livre dos animais que podem vir nos atacar à noite. Poderemos ficar quentinho a noite inteira. Apresenta eu aqui, quem sou eu? Esse é o boia fria. Eu sou o Rafael. Ô, pau no cu, fala que eu sou o guerreiro do Aqui, ó, pega eu e ele. Esse daqui é o boia fria Rafael. Ele ganha R$10 por dia e mais seu café com leite de manhã. E estamos aqui na floresta Rádio do Pinel. Tijão. A Rádio Pioneira está aqui novamente e estamos perto Esse da aqui é o cachoeira. Shrek, ó, ele cuida do pântano dele, ó. Esse aqui é um ogro muito ousado. Ó, dá um close na cara dele. Ficamos agora com as propagandas comerciais. Andei procurando, não pude encontrar um belo calçado pra me agradar. Só pude encontrar na Gold Calçados. Gold Calçados, preço e qualidade, as melhores marcas. Gold Calçados, seus pés valem ouro. Chinelos Balina. Assim, ó, qualidade, procedência, não sei o que lá e promoção. É o Festival da Carne no Padrão. Fala da mercearia Kuchenski. A mercearia Kuchenski. A mercearia Kuchenski está todo domingo tendo churrasco lá, frango assado e o bingo. Esse é o funcionário da Kuchenski. Olha só como ele trabalha. Ele não tem pose nem para tirar foto, porque ele é tão trabalhador. Os seus ancestrais trabalhavam demais. Olha o cofre dele, filma o cofre dele. Filma o cofre dele, não a tora dele. E esse é o Du, ele trabalha no texano. Ele faz mexe com muito salsichão, muita salsichinha e pega nos grandão. Agora é a ovelha negra. Nossa. Negra. Por último, entrevistando o Chico. Nome? O nome é Chico. Chico do quê? Chico Moreno. Esse é o Chico Moreno, ele trabalha aqui há quantos anos? Ah, faz desde quando eu nasci aqui no meio dessa floresta. Ou seja, ele foi feito por escravos. E sua mãe deu pro patrão? Ou você tem pai? Meu pai tá perdido aí, né? Tô tentando encontrar eles, que tá difícil, né? Muito grande essa floresta. Ficamos aqui agora com a Rádio Espantoso, mas depois. Adeus.